Então, vamos lá fazer o casaquinho. Esse casaquinho é para recém-nascido. É, tem um monte de receita aí. Eu também vi essa receita com a minha amiga Conceição, lá de Mato Grosso. Beijão, Conceição. Então, fiz com 140 agulhas. Estou trabalhando com dois fios de 2,28, numa cor que é uma cor salmão. É uma lã da Lansu, tá bom? E aí eu fiz 140 agulhas, fiz 10 carreiras, um passa-fita. Passa-fita eu faço assim, ó. Eu pego uma agulha, se você não tiver dessa, pega que tem o transportador de um. E passa pra outra, deixando uma vazia. Ó. Tá? Pra ficar um buraquinho. E isso vai formar uma pontinha no biquinho. Vai formar um biquinho. É isso. Então, vou fazer. Fiz 10. Faço esse passa-fita um por um e mais 10, tá? E vou dobrar. Ah. Outra coisa que eu quero falar, para quem é iniciante, talvez esteja fazendo sua primeira peça, não entenda muito. Depois que eu fiz esse passa-fita, fiz 10 carreiras e esse passa-fita ficando uma agulha fora, só para fazer o buraquinho. E depois eu empurro todas essas agulhas que estão fora, eu vou empurrar para dentro, tá? Vou empurrar também. Pronto. E faço mais 10. Ó, vou fazer mais 10. Ó, entendeu? Fechou o buraquinho. Tem que fechar o buraquinho, tá? Vou fazer 10 e vou dobrar. Agora que eu já fiz as carreiras, eu vou dobrar essa barrinha. Pegando aqui pelas argolinhas. Fazer um passo a passo direitinho para quem é bem iniciante. Esse casaquinho fica muito fofo, então vocês podem fazer de diversas cores. Eu tô fazendo esse aqui, que é uma cor clarinha aqui pra menina. Vou fazer azul também, pode fazer vermelhinho. Ele é um conjuntinho que vocês podem preparar, já deixar vários preparados em várias cores, porque vende, gente, tá? Vocês passam o casaquinho, a luvinha e o sapatinho e o gorrinho, né? Fica uma graça. Pode ser só o casaquinho, a touca e a luvinha. Esse kit vende muito, gente. Então, façam, ele é super fácil. Vocês vão ver como vai vender. Agora eu vou terminar de fechar aqui. Eu zerei meu contador. Agora eu fechei aqui a barrinha, né? E regulagem 7. Dois fios de 2,28. Eu coloquei a minha cartela ali. Depois eu vou fotografar para mostrar para vocês que cartela que é. Eu coloquei na minha cartela aquelas presilhas para prender, porque eu vou trabalhar contínuo, né? Então, eu já passei uma carreira e vou arrumar aqui para trabalhar com cartela. Aqui na lã no fixo, no 1, no triângulo. E no T ou no entretejido. Tá? Zerei meu contador. Agora, eu vou trabalhar com a cartela por 68 carreiras. Bom, fiz 68 carreiras. Mais duas em ponto meia, sem cartela. E agora eu vou fazer as partes da frente e a das costas separado. Coloquei aqui
meu carrinho no 1, né? Na brother é no H. E vou fazer 26 carreiras. Zero aqui o contador e faz 26 carreiras. Agora eu quebrei meu fio, fiz as 26, pus outro fio de outra cor. Vou fazer algumas carreiras e corto o fio. Pronto, ó. Eu faço e derrubo. Eu fiz uma primeira parte de trás. Então, eu vou pro outro lado, gente. E lá eu vou. Por em trabalho 35 pontos também, certo? Ó, vou pôr 35 pontos de volta em trabalho. Quando tá, eu vou pôr até aqui, ó. Eu vou pôr com o transportador de volta e vou fazer 26 carreiras retas. Vou zerar meu contador, fazer 26 carreiras retas e tirar em fio de sobra. Eu já fiz aqui outro lado da frente do casaquinho, 26 carreiras, tirei em fio de outra cor. Pronto. Agora eu vou fazer, trabalhar com 70 pontos aqui, tiro daqui, ó, do 1 para trabalhar, certo? Zero meu contador. A Lano Fix tem essa vantagem de poder mudar o contador de lugar, né? Então, vou fazer 26 carreiras e vou tirar em fio de sobra. Prontinho. Já fiz todas as partes do casaquinho, ó. Tirei em fio de sobra. Fica assim, tá vendo? Agora, eu tiro em fio de sobra à frente também. Certo? É isso, ó. E ficou assim por enquanto. O casaquinho. Vai ficar uma fofura. Agora, gente, eu vou fazer a manguinha. Vou colocar 50 pontos e fazer uma barrinha. 10 carreiras. Não, vou fazer um por um. Um por um. Um por um. Tá? Fazer um por um. 30 carreiras. E dobrar. Eu fiz 50 pontos. 25 pra cá, 25 pra lá. Um por um. Uma sim, uma não. 30 carreiras, regulagem 6, dobrei a barrinha, agora eu mudei para regulagem 7, vou passar duas carreiras, a minha cartela já está aqui, então eu vou passar para cá, uma carreira, aliás. Vou selecionar aqui para fazer o meu, a minha cartela, meu desenho, igual fiz na parte da frente. E vou fazer 60 carreiras, sendo que cada 10 eu aumento um ponto de cada lado.
Eu vou empurrando para frente a agulha para aumentar. Passo pro outro lado, aumento também, mais uma só empurrando. Tá? E assim de 10 em 10. Pronto, já fiz as 60 carreiras com cartela, aumentando. Comecei com 50, terminei com 60. Vou passar duas carreiras, voltei meu carrinho ao normal. Um, dois, voltei. Passei duas carreiras em ponto meia. Vou tirar em fio de sobra. Pronto, tirei em fio de sobra. Gente, vou fazer a outra manga igualzinha, tá? Então, são duas mangas. Então, vamos lá fazer a palhinha, tá? Aqui é aquela parte, aqui é uma manga, tá vendo? Eu pus a primeira parte da frente, dois pontos juntos. E a manguinha a seguir, dois pontos juntos. E aqui eu vou pôr a parte das costas, também dois pontos juntos. É assim, ó. Vocês pegam aqui, ó. Um, dois. E põe aqui, entendeu? É isso, eu vou pôr aqui dois pontos juntos. Coloquei a parte das costas, dois pontos juntos. Agora aqui a manguinha de novo. Vou colocar dois pontos juntos, tá? Depois que eu terminar, eu vou pegar a parte da frente e vou pôr dois pontos juntos. Pronto, já coloquei frente, manga, as costas, manga, frente. Dois pontos junto. Aí, dou 130 pontos no total. Eu vou empurrar todo mundo pra frente. Regulagem 7. Vou passar uma carreira. Certo. Duas. Três. A minha cartela já está lá posta. Vou arrumar aqui. Eu vou fazer a minha palhinha trabalhadinha. Vou fazer trabalhada. Vou fazer uma palhinha de 20 carreiras, tá? Vou fazer uma 20 carreiras, tá? Não esquece de zerar aqui quando for fazer a pala. Façam 20 carreiras. Vocês podem fazer também sem cartela, tá? Vou fazer 20 carreiras e vou passar duas em ponto meia e tirar em fio de sobra. Bom, eu fiz as 20 carreiras com cartela, ó. Agora eu coloquei outro fio de cor diferente e tô tirando da máquina. São 130 pontos, certo? Eu vou diminuir para 70. Vou pôr em 70 agulhas. Tá certo?
Não, vou modificar para 65, aliás. Porque aí eu ponho 2 em 2. São 130. 2 em 2 vai dar. Diminuir para 70 pontos, né? 60, 65. Fiz 10 carreiras, regulagem 7. Fiz um passa-fita. Empurro todo mundo para frente. E mais 10 carreiras. E dobro a minha barrinha. Então, eu tô dobrando minha barrinha, que eu fiz 20 carreiras. Então, é bom que tem esse fio de sobra. Então, eu acho fácil os pontinhos que eu tenho que pegar, certo? Então, vou pegar tudo aqui, passar uma carreira e arrematar. E tá fechada a minha barrinha. Depois que eu fiz a barrinha, dobrei, passei uma carreira na regulagem 10 e aí eu tô arrematando, ó. Tá? A gente arremata aqui pra poder tirar da máquina, tá? Vocês arrematem aí que eu vou arrematar aqui. Tá? Pra não ficar muito extenso. Vocês já sabem como arrematar. Então, agora só falta os acabamentos, tá? Então, a manguinha vai costurar assim, ó. Que eu já costurei, tá vendo? Primeiro costura essa parte aqui com a cava. E a parte de trás também. Aí, o restante costura aqui. E fecha. Que vai ficar assim, tá vendo? E agora falta pouco. Falta fazer isso daqui e fazer as barrinhas aqui. Tá certo? Eu vou terminar aqui e já mostro como que eu faço, vou fazer a barrinha aqui. As barrinhas eu vou fazer o seguinte. Eu coloquei aqui a beiradinha, peguei uma argolinha e pus em cada agulha. Para mim deu 65 agulhas, tá? Então, quer dizer que na outra barrinha eu vou pôr em 65 agulhas também. Então, eu fiz 10 carreiras, um passa-fita e 10 carreiras. Vou pegar as beiradinhas aqui, vou fechar igual fiz nas outras, tá? Então, não vou ficar mostrando de novo pra não encurtar o vídeo. Tá? Eu vou fechar aqui. Vou passar uma carreira com a 10 e vou remalhar. A outra, eu vou fazer igual. Gente, eu não vou fazer casinha pelo seguinte. Estou sem botão. Eu vou botar aquele botão de pressão que eu tenho aqui. Eu não estou saindo por causa da pandemia, tá? Não vou sair para comprar, não estou saindo para nada, tá? Que eu sou fator risco. Então eu não vou ficar. Enfim, vamos se cuidar, né, gente? Vamos nos cuidar para ficar vivo e feliz da vida, tá bom, gente? Então eu vou fazer igual, 10 passa fita, 10 fecho. E é isso, casaquinho.